Cine buscou e vai achar a morte. Quem é você, criatura? Qual é a sua ligação com o surto? É uma criatura temível, mas não vou cair tão facilmente. Renda-se agora. Nunca, demônio! Vai ter sua última chance, monstro. Renda-se! Aquele que empunhar este martelo, se for digno, possuirá o poder de Thor. Não! Isto não é... Sua arma é poderosa, demônio. Mas agora ela pertence a Bio Raio Beta! Não há escapatória, demônio. Saiba que não temo o poder do martelo. Então tema a mim!